Olá a todos, meu nome é Dizando Norton e sejam bem-vindos a mais um episódio do Empreender Angola, que é um programa que visa motivar e inspirar outros jovens angolanos. Fazemos isso por entrevistar jovens empreendedores para perceber as suas motivações, as suas histórias de fracasso e os desafios que enfrentam e de formas então a poder passar a mesma experiência para os outros. Este programa é realizado em torno da segunda edição da Feira do Empreendedorismo Jovem, que é um evento produzido pela NeoVibe. Para mais informações sobre a feira, queiram, por favor, consultar o website da NeoVibe. Eu hoje comigo tenho uma convidada muito especial, a Wanda Oliveira. É uma amiga e é uma pessoa que tem tido um envolvimento enorme no nascente ecossistema de empreendedorismo tecnológico em Angola. Hoje vamos tentar perceber melhor como é que ela começou, qual é a sua motivação, o que é que a faz acordar todos os dias e de onde é que sai essa paixão, então, por empreender e ajudar a construir esse nosso ecossistema. Wanda, muito boa tarde. Boa tarde, Muito Isandro. obrigado por estares cá. Obrigada pelo Se convite. calhar eu poderia que começasse a descrever um bocadinho do que é que tu fazes no dia a dia. Ok, então eu sou Wanda Oliveira, sou cofundadora da Bantu Makers. A Bantu Makers é um estúdio startup ou venture builder. É um conceito novo em Angola, na verdade. E o que nós pretendemos fazer, o nosso objetivo é juntar ideias, pessoas e capital financeiro. Para transformar essas ideias em negócios, em empresas que vão crescer, escalar e serem empresas globais. Temos grandes ambições. Boa. Pronto, nós vamos ao longo da nossa conversa entrar em mais detalhes sobre o que é que a Bantu Maker faz, né? E também sobre as tuas outras aventuras como empreendedora. Se calhar também podia que nos descrevesses como é que era o teu mindset enquanto mais jovem, quais eram as tuas aspirações, o que é que te ocupava o tempo.